Fala aí, galera! Beleza? Se tu tá chegando aqui agora, seja bem-vindo. Esse é o canal Project Car Brasil. Bom, se tu ainda não é inscrito no canal, escreve lá, então já clica no botãozinho embaixo, já te inscreve. Pra se inscrever, não paga nada. E dessa forma, tu ajuda essa dupla de malucos aí, ó, a continuar mexendo nas lasanhas. E também não esquece aí do like. Então, galera, seguimos hoje aí na saga do nosso Corcelzinho, Corcel 1972, que agora tá no primer, mas em breve vai estar amarelinho. Agora vamos ter que lixar ele, né? Ai, ai, ai. Bom, mas antes de a gente começar a lixar o carro por fora ainda falta fazer, ó, entrada de porta, tem que fazer porta-mala, né? A volta aqui do porta-mala, porque a gente vai pintar primeiro essas partes, né? Aí a gente vai montar, ó, as portas que já estão pintadinhas aí no amarelo, pop, ó. Valeu, ficou legal as portinhas, Kiki? As portas, ó, elas estão pintadas por dentro, né? Por fora ainda tá aqui no primer. Então a gente primeiro vai pintar tudo por dentro, né, Kiki? Sim. Pra poder montar o carro. Aí a gente monta o carro e pinta por fora, né? Ah, aqui também essa voltinha vai ter que lixar bem e pintar, ó. Tá? Essa voltinha aqui que fica embaixo do capô. Tá amarelo? É, aí é amarelo. Bom, a gente aplicou no último vídeo aí o primer na tampa do porta-malas e no capô. Bom, agora eu já coloquei aqui um controle de lixamento pra gente começar a lixar. Tu tá com disposição de lixa hoje? Tá, vamos fazer isso, meu. Tá disposto a lixar? É 11h20. Não, o Kiki me ligou 9h30, vou tomar café. Eu tá aqui, tô te esperando. 10h30 o Kiki chegou aqui. Não, achei banana hoje. Ah, tá. Vamos bater, deixa. E aí, Kiki, tá bom na lixa, Kiki? Ah, falta pouco aí, ó. Bom, enquanto o Kiki lixa o capô aqui, ó, eu já lixei aqui a entrada de porta desse lado, ainda falta alguns detalhes. Tá, Kiki, vamos parar pra almoçar agora, cara. Hein? Meio-dia quase. Tá, vamos parar pra almoçar, depois a gente continua aí. Bom, voltando do almoço agora, Kiki mecânico-chefe ainda não voltou, só pra variar. Bom, vamos seguir a lixar, porque eu quero pintar de uma vez essas peças aí. Ai, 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 tô louco pra ver esse corcel todo pintado. Bora lá. É, Kiki! Chegou o Kiki! Kiki, Kiki, Kiki! Bah, Kiki, tô te esperando há horas aí, cara. Tava trabalhando, né? Tava. E o Alfão tá andando bem ou não? Tá. Peguei pra pegar a bateria, descarregou. E aí, Vanessa, vai se juntar a nós aí na galera da lixa? Bora. Tá. Não, terminaram o quartel até sábado, não é isso? Até sábado, não, até sexta. Antes de buscar o Brava, tem que estar com o quartel pronto. Tá, não, hoje é terça, amanhã é quarta, amanhã tem vídeo. Quinta, sexta. Sexta-feira tem que estar no ar o vídeo do corcel pintado. A gente vai pintar o carro todo por dentro primeiro. Então, tu lixa essa entrada da porta aqui, ó. Tá. Beleza. Que ainda hoje eu vou pintar. Eu vou pintar só essa área aqui, entendeu? Tá. Aí, a gente monta as portas. Amanhã lixa a carroceria. Depois, amanhã, a gente pinta a carroceria por fora. Bora lá, então. Na cadeirinha de praia. Aprendeu com o Guigui, é? Quem sai é o seu, não degenera, entendeu? Então aprendi contigo na cadeirinha da praia. Vamos o quê? Pessoal, já vou aproveitar agora, já vou pintar aqui a tampa do porta-malas e o capô por dentro, né? Enquanto isso, o Kiki segue na lixa ali. A Vanessa já lixou o outro lado ali. Agora a Vanessa vai lá buscar o Henrique, ó. Já ficou lixadinho aqui também. Tá? Falta terminar o porta-malas aqui. Isso aí, Kiki.
peças já estão aí pintadas. Kiki segue na lixa. Vamos ter que fazer também esse detalhezinho aqui, né, Kiki? Pintar esse detalhe aí. Vamos fazer a entrada aqui do capô também, né? Então, ó, corcelzinho já tá com as entradas de portas lixadas, porta-mala lixado. Ainda hoje vamos pintar, Kiki? Pintar o porta-mala, né? Entrada de porta. Ó, dei uma lavada no carro, agora o Kiki tá com o ar aí secando. E já já vamos começar a mascarar, Kiki. Tem que mascarar ainda o carro. Cara, que trabalheira pra isolar esse carro aqui. Hein? Isolar. Ah, cara, dá muito trabalho isolar, porque a gente vai pintar agora só a entrada de porta, né, galera? Então tem que isolar tudo, não tem jeito. Beleza? Tudo isolado? Tu vê, a gente vai pintar só esse pedacinho. E hein? Aqui, né? E embaixo, né, caixa. E aqui? Em si, né? Só entrar. Bom, que vamos começar então? Vamos. Cara, eu já tô numa canseira, cara. Que horas são isso aqui? 10 e 9 e meia. 9 e meia? Ah, não, é cedo, hein? 9 e meia? 32, não. Cedo. Ah, cedo. Vamos começar então a pintura. Bora lá. Entrada de porta pintada. Vamos desempapelar o carro, Kiki? Desempapelar. Né? Ah, desplastificar, desmascarar. Bom, agora meio caminho andado. Agora é só montar o carro, lixar todo. Só por fora e pintar. Mascarar e pintar. No brilho. Não, pro que era esse porta-mala? Não. Todo enferrujado, tudo, né? Aí deu trabalho. Agora pintar aquele tanque de preto, bem pintadinho. Vai ficar bonito o porta-mala. Ei, que soneira, tá aqui, ó. Que horas são, hein? Que horas são? 11 horas. 11 horas, velho. Bom, então amanhã a gente continua aí. Amanhã é na lixa, Kiki. Amanhã eu vou lixar. Vamos lixar o primer amanhã, então. Falta pouco pra gente pintar esse corcel, galera. Bom, pessoal, começando mais um dia por aqui. Só pra variar, Kiki Mecânico Chefe. Já era. Ah, hoje tá. O Kiki tá na obra, galera. Tá na obra. Não vou dar muito spoiler, mas em breve vocês vão ver a obra. O que que tá acontecendo. Vai vir novidade boa, vai ver. É, isso aí. Bom, então agora a Vanessa vai me ajudar aí. Tem Kiki, venha lavar mesmo. Tem que se virar comigo. Então agora a Vanessa vai me ajudar aí, que a gente vai ter que agora montar o carro. Vamos botar as peças no lugar. Vamos botar as peças no lugar. Depois tem que começar a lixar aí, ó.
Cara, eu tô louco pra ver o carro todo amarelinho assim, hein? Tá lindo esse amarelo, né? Legal a cor, né? Legal, não é chamativo, é um amarelo bem discretinho, assim. Show! Então bora começar a trabalhar, né? Vamos começar pelo mais fácil. Que é sigilo, vamos. Vamos pelo mais fácil primeiro? Tá. Que é a tampa do porta-mala. Vamos botar a tampa do porta-mala. Ó, oh, porta-mala já deu outra cara agora, Vanessa. Conseguimos alinhar. Ó, oh, certinho. Missão número 1, completada. Porta-mala, tá certo. Beleza. Tá, e agora, porta? Porque as portas vai ser difícil. Por quê, moto? Tá muito porta negativo hoje, cara. Tá, vamos pra porta? Dá uma porta. Bom, Vanessa, coloquei uns parafusos meio provisórios ali, ó. Ele não sabe que não, não, eu quero ver o alinhamento da porta, se ela não vai cair. Vamos baixar o macaco ela aqui, ó. Tá segura, gelado, né? Não, não, é assim mesmo. Segura ela aí, só um pouquinho. Não, não precisa, só só isso. Vamos ver se ela não vai... Se ela vai ficar firme, ó. Tá, beleza. Vamos ver se ela ficou certa ou não. Que ela tava caída, lembra? Continua muito caída, ó. Fica caída a porta, porque ela tava muito caída. Não, fica feio, né? O carro bem pintadinho com a porta caída. Ela tava solta aqui, acho que é isso. Agora eu vou apertar bem nessa posição. O medo dela ficar muito alto agora. Vamos ver. Assim, ó, não tô pegando lugar nenhum, ó. Não, agora ficou zero. Zero. Agora. Alinhadinha a porta, ó. Pá, tá legal tu olhar essa parte aqui, tudo pintado aqui, ó. Tá. Puxou seu Kiki, hein? Já tava sentadinha. Ah, tu tava sentado ali também. Ah, tava regulando, ele tava regulando. Gente, né? Quando ele tava sentado. Ó, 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 Vanessa, olha aí, ó. Ó. É reguladinho. É, né? Não sei. Já tá, ficou bom. Ó, olha aí, ó, ó, ó. Ficou bom. É que tá sem fechadura, né? Sem borracha. Quando tá. Crescer, você que nem tudo. A borracha vai vir e ela vai ficar aqui, né? Nessa distância. Show. Já pra outra agora, né? Vamos pra outra. Espero que a outra seja mais fácil. E a outra tava alinhada. Essa... Ah, então tá. Não, mas é aquela desalinha. Não, se tirar, né? Mas é que a primeira é mais difícil. Já tô com o agora. Então vamos ver se vai ser fácil. Vamos lá. Porta do carona aí tá fixada também, e agora a gente vai pra hora da verdade, ó. Será que deu certo? Ó, oh, imagina, hein? Não digo que quando eu crescer eu vou ser que nem tu. Ficou bom. Alinhadinho. Ficou bom. Parabéns, nasceu pra isso. Alinha a porta. Mas cansou, né? Porque é pesada. E tá um calorão, né? Maria. Meu Deus. Não, os porta-corcel tinha que dar uma bordoada pra fechar, né? Agora... Ó. Tá melhorou. Agora só falta o capô, amor. Só falta o capô. Então vamos lá. Capô maior, a maior peça. A maior peça. Então tá aí, corcelzinho novamente montado. Muito obrigado aí pela força, amor. Agora saiu a vovó da oficina, vai a Vanessa lá buscar o filho na escola. Já botei uma roupinha, mas mesmo vamos lá então. Bom, agora eu vou começar, Vanessa, na lixa. Tá. Que eu ainda... prometo que eu volto e te ajudo. Tem muito trabalho na lixa agora aí, que eu quero amanhã pintar esse carro. Ainda nesse vídeo a galera já vê o corcel pronto. Na volta. Pronto, não, pintado pelo menos. Volta, vovó da piscina pra te ajudar. Tá bem. Vou lá buscar o Henrique. E eu vou começar a lixar.
Negócio agora aqui é lixa, então bora começar a lixar. Ó, corcelzinho já tá quase todo lixado, ainda tem alguns detalhezinhos pra gente acertar, né? Já dá pra botar uma tinta? Não, aqui esse lado aqui ainda tem bastante coisa pra lixar. Traseira nada foi lixado não, ainda. Não, eu lixo na traseira. Ó, aqui essa coluna, ó, aqui como tá áspera, ó, a diferença daqui pro teto, ó. Aqui no teto também tem os lugares que tem que lixar ainda, aí, ó. Aqui. É, então... Bom, amanhã de manhã, cedo, vou me agarrar na lixa aí. Amanhã eu quero ver esse carro pintado. 8 horas. Bom, pessoal, mais um dia começando por aqui. Vamos seguir na lixa, então. Bora lá, que tem muito carro para lixar ainda. Chegou essa quase meio-dia, cara. Oi, ó, oi. 11h48. Ah, eu ia agradecer ao pedreiro lá, né? Ah. 9 horas da manhã. Oi, tu vai fazer o quê? Vamos pular por quê? Porque eu tô ficando lá. Que é o seguinte, ó. Vamos tirar agora as 4 rodas do carro aí, ó. Vamos botar nas preguiças, que eu quero pintar as caixas, ó. Bom, então finalmente o corcel tá lixado, galera. Bom, o que a gente vai fazer agora? Agora vamos dar uma boa lavada no carro aí, lavar ele com lixa, né? Já vamos também lavar o ambiente, que tá tudo com muita poeira aqui, né? Isso aí vai atrapalhar na hora de fazer a pintura. Então, hein? Bora começar, galera. Ah, lembrando que a gente vai utilizar água não potável, a gente coleta a água da chuva aqui. Então é isso aí, bora lá. Ainda bem que tem a Vanessa pra me dar uma força aqui. Cadê o Kiki? Não sei. Kiki sumiu, só pra variar. Namorado, não foi nem lavar a roupa. E não é na obra também. Não é na Ele obra. Ele tá na desculpa da obra agora. Eu acho que nessa hora você vai dormir. Ainda bem que eu tenho a Vanessa pra me ajudar, porque o Kiki tá saboneteando. Ah, tá, arruma os pedreiros, né? Bom, agora chegamos aí na última fase antes da pintura. Mascarar. Ainda bem que a gente tem aqui, ó, o plástico pra mascaramento. Ah, isso da é uma Isso aqui ajuda muito. Facilita a vida. Tu olha assim, ué, mas isso aqui é tão pequeno. Fica 1,5 metros. Não, e quando tu começou, eu tinha visto aqueles papéis. Dá um trabalho aqueles papel pássaro. Isso aqui facilita muito a vida. Só no tempo do jornal. Não, mas era jornal. Jornal, e nós já estamos no papel pardo, já melhorou. Eu acredito no jornal. Quer facilitar a tua vida? Ó, lá na Maxi Tintas tu vai achar. Sim.
plástico para mascaramento com fita crepe. Mas sabe por que pai gosta do jornal? Porque ele ia lendo as notícias. Ah, já, entendeu? Já enrola um pouquinho mais. Já tá? Tava faz um tempo. Depois de muito trabalho, tá aí o corcelzinho, todo mascarado, todo lixado, pronto pra gente começar a pintura. Então galera, vamos ali agora preparar a tinta, né? Tinta PU, então a gente vai ter que fazer a catálise e diluição dela e já vamos começar aí a pintar. Tô louco pra ver esse corcel todo amarelinho, bora lá. Olha aí galera, que coisa linda essa tinta, ó, o amarelo pop. Lá da Maxi Tintas, então muito obrigado Maxi Tintas. É, tinta bonita, hein? Partiu começar a pintura? Vamos lá! Primeira demão tá aplicada, já vamos seguir agora no teto, era a segunda demão. Mas já tá todo amarelinho o corcel, Kiki. Até que um dia, hein?
tava empapelando, enmascarando. Agora já... Pô, que massa! Já tá amarelinho, Corcel. Que bonito, ficou muito melhor do que eu achava. Ah, é outra coisa ver todo pintado, né? Cara, é muito doido ver esse carro pintado, porque a gente viu ele tanto tempo daquele jeito, né? Até me disparou o coração. Que massa, ficou! Que cor bonita! Show de bola! Outro carro. Agora tá só pelo encontro. Nós vamos pro encontro de carro, assim. Ah, vai ter um encontro e agora é abril. Vamos ter que... Abril, vamos lá na praça. Corcelzão. Corcelzão. Agora esperar secar um pouquinho e vamos desmascarar ele. Sai daqui. Gostou da cor do... Olha, Mariela ficou. Olha aí, ó. Você dá trabalho, mas... Mas depois dele pronto, dá gosto. Quantos dias de trabalho, hein? Foi mais que uma semana. Bom, vamos desmascarar agora então, Corcel? Vamos lá? Vamos desmascarar. Kiki, agora que a gente desmascarou o carro, olha aí, cara. Ficou mais bonito ainda, Kiki. Ficou bonito. Não, o cromadinho, né? Cara, que legal, cara. Agora apareceu os cromados. Que corcelzinho bonito, hein? Kiki, a gente andou tanto tempo nesse corcel com as portas pretas aí, né? Olhar ele assim agora todo amarelinho, hein? Não, e as portas não Ó, tudo certinho, ó. Olha aí a entradinha de porta, ficou bonito. Opa! Olha aí, ó. Ficou beleza. Tchê, ficou de luxo esse corcelzinho, Kiki. Ficou beleza. Lembrando que esse carro foi reformado, não foi restaurado. Assim, não. Isso aqui é servicinho feito em casa, né, Kiki? Sim, ninguém é profissional aqui, né? Tu não é pintor? Não é profissional. Profissional é aquele cara que tem uma oficina, nós não temos oficina. E nem eu sou mecânico. Sou... Mas conseguimos um resultado bacana aí, né? Aí não, temos coisinha pra fazer. Né? Deu, não, mas conseguimos salvar o corcelzinho. Ah, né? Mas tá salvado. Ele, aí, tá novo, tá novo. Ele saiu da fábrica parecido. Bom, Kiki, agora tá faltando aí só montar o corcelzinho. Não, não tem que montar. E ainda faltou pecinha pra pintar, ó. Ainda tem que pintar aqui a churrasqueira e o painel frontal. Ah, e as latinhas das portas. É. Ainda falta pintar essas pecinhas. Mas isso aí vai ficar pro próximo vídeo. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, ó. Deu trabalho fazer esse vídeo aqui, ó. Foram 4 dias de trabalho aí, ó. Todos ligados. Tudo mais ou menos. Aqui eu trabalhei. Eu e a Vanessa. Podemos esquecer que a Vanessa meteu as mãos. A Vanessa foi pra lixa também aí, ó. Bom, pessoal, então vamos encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar o like. Quero aproveitar aqui para agradecer os nossos apoiadores. Pneu Story. Pneu Story. Então, ó, pneu é segurança no teu carro. Então, ó, aproveita, corre lá na Pneu Story, já compra 4 pneus aí. E utiliza nosso cupom PROJETCAR. Dá um baita desconto para vocês. E dá para pagar no cartão. Isso. Se pagar no Pix, ainda dá mais desconto, que é cumulativo com o nosso desconto. Então, vale muito a pena aí comprar pneu lá na Pneu Store. E a Max Tintas? Max Tintas, nós temos muito que agradecer a Max Tintas. Olha aí. Olha que tinta. Todos os materiais utilizados aqui na reforma do Corcel são lá da Max Tintas. Então, ó, muito obrigado aí pelo apoio. É, e vocês têm 10% de desconto aí na Max Tintas na primeira compra. É só usar o cupom PROJETCAR. Isso, loja do mecânico. Loja do mecânico. Então, ferramentas. É forte, gente. E utilizem nossos cupons PROJET01 até o PROJET19. São 18 cupons, porque o PROJET10 não funciona, mas dá pra comprar 18 vezes com desconto na loja do mecânico. Auto-troca. A plataforma que veio pra modificar a maneira de trocar de carro. Então, acessa aí o www.autotroca.com.br, te cadastra teu carro, tenho certeza que vai conseguir um bom negócio na Autotroca. Então, galera, até o próximo vídeo. É claro!